eu tô aqui com essas duplas maravilhosas que faz parte do nosso cast sertanejo do Brasil. É dupla de qualidade, hein? Carreira e Capataz e Ataíde Alexandre. Já moendo uma moda nova pra gente começar com o pé direito aqui, com Arena Barretão pra vocês. Sorte o modão, moça! Quem tem mulher que namora, quem tem burro empacador. Quem tem a roça no mato me chama, que jeito eu dou. Eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhora. E o burro empacador, eu corto, ele dispara. E a mulher namoradeira, eu passo o couro e mando embora. Olha o carreiro, Capataz. Vamos lá. Moça, a viola moendo, hein, Capataz. Tem prisioneiro inocente no fundo de uma prisão. Tem muita sogra encrenqueira e tem violeiro embrulhando. Os prisioneiros inocentes eu arranjo advogado. E a sogra encrenqueira eu dou de laço dobrado. E os violeiros embrulhão, com os meus versos estão quebrados. Carreira e Capataz! É, bora daí, Alexandre, vambora! Bahia deu Rui Barbosa, Rio Grande deu Getúlio. Em Minas deu Juscelino e de São Paulo eu me orgulho. Baiano não nasce burro, gaúcho é o rei das coxinhas. Paulista ninguém contesta, é o brasileiro que vinha. Quero ver cabra de peito pra fazer outra vasilha. Aí, Carreiro. Viradinha, viola, hein, ué? No estado de Goiás, meu pacote está mandando. O bazar do Valdomiro em Brasília é o soberano. O repique da viola balancei o chão goiano. Vou fazer a retirada, despedir dos paulistanos. Adeus que eu já vou embora, que Goiás tá me chamando. Arena Barretão, primeiro programa, gente. É uma felicidade imensa eu estar aqui e com a participação de vocês. Isso aqui é um sonho que a gente está realizando. Tem mais uma coisa, isso aqui é um encontro de gerações. Encontro de gerações. E nós vamos falar sobre isso daqui a pouquinho, tá, para ver mais ou menos a história da geração de vocês com Barretos, certo. A identidade de vocês com Barretos, Ataíde Alexandre. E vocês já cantaram aqui no Barretos? Muitas vezes, nós cantamos aqui. Quantas vezes você já cantou? Qual foi a primeira vez que o Ataíde Alexandre cantou aí no Barretão? Você não estava, não, porque você veio depois, você veio meio de carona. Ele estava junto, ele estava. Na verdade, eu estou brincando aqui com o Ataíde Alexandre, que eles são irmãos, né? Meu irmão já é parte da segunda formação, já estão há 25 anos comigo. Faz pouquinho tempo, só 25 anos. Mas nós cantamos aqui com ele, quando lançamos Laço Aberto. A primeira dupla foi com a primeira formação, foi com o outro Ataíde. Ataíde, que não era que irmão. Foi, né? Lembro da primeira música do Ataíde Alexandre, lá para trás. Só pra sucesso. Só para nós dar uma lembradinha. Matando saudade com o Ataíde Alexandre. Você marcou demais, como marcou, me deu amor e paz. Depois levou, tento fingir que foi um sonho e que tudo acabou, mas é impossível, sim, você marcou pra mim. Ataíde Alexandre. Se você for falar assim, todos os sucessos da Ataíde Alexandre que o Alexandre escreveu, nós vamos ficar aqui, cinco programas. Não, agora nós tá aqui do lado direito, agora nós vai aqui pro lado esquerdo. É isso aí. Fazer um pedacinho. Vocês cantaram lá no DVD de Barretos.
Ah, é a nova agora, rapaz. Vou sonhar com você eternamente. Coisa linda. Te amar, te querer pra sempre. Vou viver esse amor com alegria. E a cada amanhecer eu te juro, vou te amar mais e mais cada dia. Ele é encaixadinha, né? É, bonitinho, afinadinho, arrumadinho, né? E esse, menino, Alexandre, fez 18 anos agora, no último dia 13 de maio. Só, é 18 anos. Sabe quantos anos meu irmão demorou para aprender a segunda voz? É. 25. 5 anos. 25. Menino, até hoje não aprendi aí. Menino arrancou a fralda agora. Tem 18 anos. Ele tô passando hipoglós dele ainda, né? Ele arrancou a fralda e falou, dá viola aí. Mas que bacana, né, Alexandre? A gente fica muito feliz de ver essa nova geração, né, na verdade, que já tem... Já estão na estrada, já estão fazendo show. E o melhor de tudo, você vê eles cantando uma música sertaneja. A raizona, né? Que a gente defende. Com conteúdo. Não que sejamos contra qualquer movimento, mas eu acho que qualquer movimento tem que ser de qualidade. E está em um movimento... De qualidade. Obrigado. Elogia. Obrigado. Nossa, você está dando um dianinho. Não, primeiramente, é uma honra estar cantando ao lado desses dois, né? Até de Alexandre. Alexandre escreveu grande parte da música sertaneja. História da música sertaneja, né? Temos uma história, graças a Deus. Amor mineiro, né? De Carmo. Estamos ali juntinho. Faltando os independentes, mostrar os bastidores de Barretos. Vamos mostrar tudo. Você está mostrando. A gente vai mostrar os ranchos, vamos mostrar a queima do alho, a cultura da festa do pinhão. Muita gente não sabe o que é uma queima do alho. Né? É isso que eu escuto assim, queima do alho, queima do alho. E é bom, viu, gente? Que é isso? É. E aí, mas na queima do alho não quer dizer que estragou o arroz, não, né? Não. Queima do alho é o... Deixa eu te falar. Vamos ver o VT. É o arroz do... Vamos lá, pra queima do alho. Sai daí. A carne é a seguinte, o comissário entrega pro peão de comitiva uma quantidade de carne fresca. E no estradão, como ele não tem geladeiro, não tem freezer, isso não viaja, só nós que temos na nossa casa, né? Então ele tem um processo de criação deles mesmo, né? De não fazer com que essa carne perde no estradão. Então ele tem ali uns 10 quilos de carne, uns 15 quilos de carne, ele tempera ela com sal, banha, pimenta de cheiro, guarda ela num saco branco, e fica dentro da bruaca guardado, dentro daquela caixa de couro ali, guardado, que chama bruaca. E quando ele chega no ponto de pouso, ele faz os bifes para os peões e depois o restante que sobrou, para não ficar guardado na caixa, ele estica um arame de uma árvore na outra e dependura essas mantas a hora que o sereno começa a cair até onde o sereno para na madrugada. E o sereno vai dando consistência para que a carne não perde. Vai defumando a carne. Agora aqui eu vou mostrar o arroz carreteiro. É o arroz que ele terminou de fazer agora ali na trempe. E para fazer esse arroz, ele primeiro ferve a água, ele cozinha o charque à noite, quando ele está no ponto de pouso, ou jabá, ou carne seca, como muitos falam. Depois de cozida, ele bate a carne. Depois de frita essa carne, com bastante tempero, ele guarda essa carne dentro de um latão para vários dias, que é um processo meio demorado. Depois que estava muito bem fritinho, banha de porco, ele jogou, colocou ali dentro ali, né, a carne seca. Quando a carne seca estava bem fritinha, ele colocou o arroz e a água. Nessa altura, já na trempe, ela já estava fervendo. O motivo que se chama queima do alho é o seguinte, é uma gíria que se perpetuou entre os peões. Porque os peões, eles quando viajavam no estradão, às vezes tinham uma mania de fazer uma brincadeira, né? Falou assim, quem vai fazer o boião? Quem vai fazer é o fulano, que vai fazer a comida para vocês. Ah, mas ele vai queimar o alho, né? Ele vai queimar o alho, ele não sabe cozinhar. E essa gíria se perpetuou entre eles, queima do alho. Então nunca mais, há muitos anos, isso é secular, se perpetuou entre os peões de comitiva, não falar, você vai cozinhar no estradão para os seus companheiros. Você vai queimar o alho, como está ali
o cozinheiro, vai queimar o alho. E aqui tá a paçoca de carne seca. Essa paçoca de carne seca que eu tô mostrando para vocês aqui, eu vou mostrar ela aqui na panela e não vou mostrar ela porque ela é batida no pilão. Então, quando o cozinheiro vai viajar, ele já sabe mais ou menos a quantidade de dias. Bem fritinho, ele leva num pilão, junto com farinha de mandioca, farinha de milho, tá certo? Ali acrescentado com pimenta de cheiro, e ele vai batendo e socando aquilo ali no pilão. Aí você me pergunta, mas cadê o pilão? Aqui não está o pilão, porque o pilão não viaja no estradão. Porque também o pilão pesado não viaja no estradão. Por isso que nós não estamos mostrando para vocês. Mas aqui está a paçoca, que é um dos pratos mais preferidos hoje, aonde a gente anda, né, elaborando essa comida aí pelo Brasil inteiro. É um prato apetitoso, saboroso. E aí, Juliana, gostou da receita? Traga todos os seus amigos violeiros para vir aqui na Queima do Alho. A porteira está aberta a você. É o trem da água na boca mesmo. Você aprendeu agora? Ah, agora eu aprendi. É, você tem que estudar, se informar. Falou aqui, pensou. Viu? Agora, através do Arena Barretão, você vai entrar lá na internet e vai buscar para você saber como nasceu a Queima do Alho. Porque não é só o arroz com feijão ali, a carne. Tem tudo uma história atrás. Acho que essa aqui não ensaiou não, viu? Ele veio de bate-ponto. É. Aqui o fumo come mesmo, você sabe, né? Vamos cantar mais uma moda aqui, vai. Sorta lá. Vamos cantar mais uma, tá aí, Alexandre? Faz um sucessão aí. A te amar foi um erro. Ave Maria. Te amar foi um erro. Oh, foi um erro te amar. Mas eu erro outra vez. Se acaso precisar, por você não me arrependo das loucuras que eu já fiz. Por você estou sofrendo, mas te amar me faz feliz. O amor é um laço aberto, muito perto, tiro certo, esperando alguém cair, iludir, se ferir. Seu amor é desse jeito manhoso, safado e gostoso demais. O amor é um prato quente, atraente, envolvente. Fica aí, moçada. Meus amigos, você sabia que você passa pelo menos um terço da sua vida em cima de um colchão? Pois é. Eu vim aqui para falar sobre esse colchão aqui, que é o Sleepstar. Esse colchão que é uma tecnologia avançadíssima. Você que tem 60 anos, você passa pelo menos 20 anos da sua vida sobre um colchão. Esse colchão, essa nova tecnologia para você, você que tem insônia, tem dor nas costas, dor na coluna, é, você que não consegue dormir direito, gente. Esse colchão vai te proporcionar várias qualidades para você. É saúde na vida da gente. O Sleepstar tem pastilhas medicinais, é tudo magnetizado. Ele aqui, ele é antialérgico, oferece grandes coisas para você, para que você se sinta super bem. Saúde é o que o Sleepstar. O Sleepstar tem terapias antialérgicas, tem também antiácaros, fungos e também bactérias. Tem densidades únicas progressivas que vão corrigir os vícios nas más posturas, gente. Faz até massagem. Vejam só como é que esse Sleepstar é bom pra você. É maravilhoso você ter um colchão desse na sua casa. Sleepstar! É, com 15 anos de garantia pra você. Leve esse colchão pra sua casa. E se você quiser adquirir esse colchão, que é maravilhoso, dá uma olhada aqui. Top de linha. 0800-888-1161. 0800-888-1161. 1161, 30 anos de durabilidade, esse é o colchão Sleepstar. E você não compra em loja, você pega aqui, ó, liga no telefone 0800-888-1161, o representante vai até a sua casa. É isso aí, rapaziada, leva esse colchão pra sua casa. Chega de sofrer, moçada, larga a mão. Fica aí com o corpo doendo, com a coluna doendo, pra quê? Se você tem aqui um colchão como o Sleepstar, é isso aí, é garantido pela SBM Móveis. É, e o telefone, confira aí de novo, 0800-888-1161. Leva esse colchão pra casa, pra você ser feliz. É isso aí, Sleepstar, esse é o colchão.
o Jeromir, presidente Barreza. Alô, Jeromir, aquele abraço. Alô, Vadim. Já fui um homem de pedra antes de te conhecer. E quem ditava as regras hoje tem que obedecer. Meu coração tão bandido teve que se acostumar. Ter uma cara de amigo pra receber seu olhar. Quem me viu, quem me vê, nem me conhece mais. Aprendi com você ser um outro rapaz. Ataíde Alexandre, é bom demais, né? E se falando na história do Ataíde Alexandre, que é uma história maravilhosa, não só como intérprete, mas como compositor, ó, gravou, acho que você gravou com quase todos os sertanejos, Eu tô chegando a 2.000 músicas gravadas. É brincadeira. Pouquinho, né? E tem nego aí pra gravar uma aí, fica aqui, ele regravando música dos outros ainda. Tem que pega uma música do pede, ô Alexandre, arruma uma moda inédita, estoura ela. Sem gravar, deve gravar umas 5 mil. Já conhecida, todo mundo é fã. Aqui pega, trem inédita na caneta e vai virar acesso. Inédita deve ter umas 5 mil, inédita. Hein? Inédita deve ter umas 5 mil. É, imagina. Aí ele junta com o Joãozinho, com o Randall lá e faz a semana 10 na semana. Canta uma música que você fez por João Paulo e Daniel naquela época lá, vai. Pra nós lembrar, mata recordar, porque o João Paulo e Daniel, pronto, mas o Daniel, né? Vou baixar um pouquinho então pra você me ajudar, tá? Isso, aqui nós canta tudo também, seu aqui. Nós já regravamos essa música, senhor. É, eu sei. Então já ajuda aí também, vai lá. Tira a mão do bolso. Muitas vezes eu cheguei tarde e te encontro acordada e me olha com desejo, mas não me pergunta nada. Trago o cheiro de outra alguém e os sonhos de outra cama, mas me abraça com ternura e jura que me ama. Tenho te esquecido tanto nos lugares onde andei. Já dormi em outros braços, em outras bocas acordei. Hoje eu voltei pra casa e tão minha te encontrei. Descobri que eu te amo quando eu te abracei. Hoje eu sei, hoje eu sei que na rua ninguém adora, enquanto aqui dentro o amor me devora, é aqui que mora a felicidade. Hoje eu sei, hoje eu consigo ver o que antes não via, o seu encanto, a sua magia, e só com você faço amor de verdade. Aê, moda boa, esse sucesso demais. Eu tive a oportunidade de cantar essa música no palco com o João Paulo Daniel. João, você acredita isso? Saudoso, João Paulo. Um tempinho atrás também. Nossa Senhora. Gente, olha, eu estou muito feliz da presença de vocês aqui, porque era um sonho, que junto com os independentes. É uma bênção. E na Rede Vida. Ô, Neto, eu queria agradecer você, né, por esse espaço dado aqui na Rede Vida, né, porque é uma rede. Que é uma rede. Sem contar que você está no Brasil inteiro. É, não, nós não estamos na tela, nós estamos no segundo maior sinal de TV do Brasil. E o Neto, ele era um sonho dele, e esse sonho está sendo realizado aqui hoje, viu, Neto? Queria agradecer você, aos independentes Barretos, por abrir esse espaço para a música sertaneja. Isso a gente, para nós sertanejos, a gente fica muito feliz, né? Porque é um espaço dado que era um sonho. Acho que a família sertaneja tem essa gratidão aí com esse trabalho que você está desenvolvendo aí, que sem dúvida nenhuma é mais uma porta para todos nós podermos divulgar esse trabalho. Então a gente fica muito feliz de estar contigo aqui. Parabéns aí pelo projeto, por essa iniciativa maravilhosa. Muito obrigado.
Você fala bonito. Você viu, de vez em quando, né? Você estudou? Eu tô pensando isso aqui faz horas, vou falar assim. Então, você estudou, eu vim, né, de São Paulo no carro pensando nisso. Acabou perto, tá, chega quietinho, maquinando ali, rapaz. O que, que ele vai falar, né? Então. Eu maquino umas duas horas, maior que eu vou falar, enrolo do mesmo jeito. Então já vai maquinando uma moda aí, sorta um pagode aí, faz um favor. Pagode? Tião Carreiro pagode lá. Sorta uma do Tião. Pô, pro Rio de Pagode, então. Carana e Capatá, aqui na Arena Marretão. Viola que não presta, faca que não corta, se eu perder, pouco me importa. O cabo da minha enxada era um cabo bacana, não era de Guatambu, era de cana caiana. Um dia lá na roça me desci de toda hora, chupei o cabo da enxada e joguei a enxada fora. Enxada que não presta, faca que não corta, se eu perder, pouco me importa. Morena bonita dos dentes abertos, vai no pagode, o barulho é certo. Que eu sou casado, mas não sou certo. Tá olhando aqui. Você tá fazendo musculação? Deixa eu ver. Não, é porque tá apoiado aqui, ó. Você tá tomando bomba? Não, esse trem não dá comigo, é, né? Porque essa é porque esse povo, hoje, esse povo dessa textura aqui, geralmente, né? Tem um, coisa, um gibi. A moçada hoje tá... Você também, né? Tá malhando, não, né? Você viu? Mas que velho, malha, em vez dele inchar, ele atrofia. Não, é um trem, não, Dilma. Não, é. Não, tem muitas coisas que você pode evitar o atrofiamento. Né? É, tem. Sorta mais uma moda aí. Vamos fazer um do piqui aí. Vamos fazer toca, do piqui. Vai do piqui. Vai do piqui. É pra acabar com o pique do gordão. Arena Barretão, pra todo é o Brasil. É pra comer todo o queijo de Minas. É pra beber todas as pingas do Brasil. A paixão que eu sinto nessa menina. É pra acabar com o pique do Goiás. É pra comer todo o queijo de Minas. É pra beber todas as pingas do Brasil. A paixão que eu sinto nessa menina. Chora, viola! Essa paixão é quente, parece até Cuiabá. Que fazer igual criança e tá conhecendo o mar. Tô feliz demais da conta. Agora o peito desconta as dores que já sofreu. É fogo na gasolina. O amor dessa menina em mim bateu e valeu. É pra acabar com o pique de Goiás. É pra roer todo o queijo de Minas. É pra beber todas as pingas do Brasil. A paixão que eu sinto nessa menina. Esse aqui é o CD novo? Esse é o CD novo. Tem um pupurri, tem um pupurri que nós fizemos aí, rapaz, uns cururus que a gente tinha vontade de gravar há muito tempo. Cacique Pajé. Ixi, canta aí um cururu pra nós. Zé do Vaz, Zé do Pinho. Nós vamos trazer esse povo tudo aqui no nosso programa. É. Porque aqui é a casa da música sertaneja. A gente tem uma música que é a cara aqui de Barretos. Aqui canta sertaneja de verdade. É. Você quer ver uma música que toca? Eu não sei tocar essa música, não. Toma aqui. Dá essa viola aqui, que eu também não sei tocar ela, mas eu seguro. Vamos ver. Você quer ver uma música? Parabéns. Chama Vida de Peão. Vida de Peão? Mas antes de você cantar essa música, posso chamar um caboclo pra fazer um verso aqui? Lógico. E você sortar essa moda? É amigo meu esse cara, é gente esse fina. Esse é o locutor oficial de Barretos. Tá, que você vai chegar, quem vai vir aqui em Barretos vai ver esse caboclo moendo, porque ele é dinâmico, ele é esperto. Ele faz o barretão balançar, chacoalha a peteca mesmo. Meu amigo Adriano do Val. Uou, Juliano. Salva de palmas. Tem gente, pode ser. Satisfação. Satisfação muito grande, gente. Qual a sua história? Primeira vez que te deram a oportunidade de você na aula, rodeio aqui. O que representa? Assim, aquele primeiro momento você chegou, olha, hoje você vai narrar lá na arena. Qual foi, assim,
a emoção. Você quer conta da desentiria, da... Tudo. Você fala assim, nossa, porque é o sonho, né? Tem aqueles que vai narrando em outras festas e tal. E você é natural de Barretos? Sou de Barretos. Então. Ah, primeiro ano foi em 1993, eu fiz a final. Nossa, eu fiz em 92 o Rodeio Qualify. Uhum. Em 93 eu fiz a final do Internacional, o primeiro Internacional. O Internacional completa 23 anos esse ano agora. Uhum. E eu estou completando 23 anos como locutor oficial de Barretos. Ô Juliano... Você me dá permissão? Deixa eu pedir uma música por favor, você. Querido. Você me dá? Você manda. Ô, Alexandre, todo locutor de rodeio é um cantor frustrado, você sabe disso. Não, mas presta atenção. A voz do locutor é que levanta, galera. É, eu gostaria muito, eu gostaria muito. O Zezé gravou uma música de vocês, aliás, todos gravaram. E a música, uma das composições, na minha opinião, mais lindas que vocês têm, chama Você Não Acredita, Não Bota Fé Duvida, Novo Cara. Ele regravou, novo cara. Né? Ele regravou. Canta regravou. Um pedacinho até, ele chama pra ele cantar manhã. Junto. Já sai moendo ela aí, vai. E é música linda. Nossa Senhora. Adriano do Vale participando com a Thaíde Alexandre aqui. Mariana Barreta. Você não acredita, não bota fé duvida, mas eu te dou razão. Enquanto me amava, eu sempre abusava do seu coração. Mas hoje é diferente, mudei completamente, me reconstruí. Bonito. Não sou o mesmo cara, talvez igual por fora, por dentro é outra história, eu estou aqui. Eu sou um novo cara, e nada se compara com o cara que eu já fui. Mudei a minha vida, mudei tudo por te amar. Voltei pra te falar que nada te substitui. Eu sou um novo cara, bastante transformado, que apanhou, mas aprendeu. De coração mais quente, a cabeça bem mais fria. Tudo que você queria é um cara que sou eu. Aê, rapaz, eu tô achando que o Adriano tá passando por isso, viu, senhor? Bacana. Pode explodir com um verso que tá na música nova de Barreto? Chega o bambu aqui, menino. É rodeio, é show, é atração. Tudo isso na maior festa do peão. Essa você não pode ficar de fora. Barreto, 60 anos, aqui se faz história. Alô, Adriano Vale, vamos pro intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta com muito... A Thaíde Alexandre e Carreira Capataz pra é isso você. Aí. Eu dei um musgado, mas é assim mesmo. Desse jeito. Aqui no Arena Barretão, moçada. O programa tá moendo. Show. Já tá todo mundo lá mandando aqui na internet, aqui, ó. Tá gostando demais do programa. Gente, esse é o programa da família, aqui na Rede Vida. Toda terça-feira o pau vai estar caindo a folha aqui, moçada. O negócio aqui é música sertaneja de qualidade. Baixo olhando, eu fico bobo. Por isso, Deus me livre de encarar você de novo. Te amo, mas vivo a fugir desse amor. Não dá pra ficar cara a cara. Eu quero esquecer, mas se vejo você, coração dispara. Por isso não quero te ouvir, nem te olhar. Melhor continuar como estamos. Não posso voltar, Deus me livre de amar, mas eu te amo. Sucesso, Thaíde Alexandre. Essa música é maravilhosa. É linda, linda demais. Gente, agora vocês aguentam aí que nós vamos numa matéria. Vocês gostam de andar a cavalo, já andou a cavalo várias vezes. Muitas vezes. Mas igual esse caboclo, vocês não andam, não. Recebendo hoje aqui no Parque de Peão do Barretos, nossos embaixadores da música sertaneja, os nossos embaixadores do Parque do Peão, Henrique e Juliano, o maior símbolo do Parque do Peão. Vamos contar um pouquinho da nossa história, da história deles com Barretos, tá ok? É isso aí, vamos lá sentar e vamos mostrar
os melhores momentos e o passado do Henrique Juliano aqui no Parque do Peão. Bora! Aqui sentado nessa mesa, só o copo de cerveja é minha companhia. E essa casa está tão cheia e parece vazia sem você comigo. E hoje está fazendo um ano, aqui no meu calendário ainda está marcando o dia e o mês, foi a primeira vez. E o que me prometeu, será que se esqueceu? De todos nossos planos, nossos filhos, nosso apartamento, da nossa lua de mel, do nosso casamento. Como pude acreditar nesse seu juramento? E agora estou sozinho outra vez. De copo sempre cheio, coração vazio. Tô me tornando um cara sujo. Aqui sentado nessa mesa, só um copo de cerveja, minha companhia. E essa casa está tão cheia e parece vazia sem você comigo. Hoje está fazendo um ano, aqui no meu calendário ainda está marcando o dia e o mês, foi a primeira vez. E o que me prometeu, será que se esqueceu? De todos nossos planos, nossos filhos, nosso apartamento, da nossa lua de mel, do nosso casamento. Como pude acreditar nesse seu juramento? E agora estou sozinho outra vez. De copo sempre cheio, coração vazio. Tô me tornando um cara solitário e frio. Vai ser difícil eu me apaixonar de novo. E a culpa é sua. Antes embriagado do que iludido. Acreditar no amor já não faz mais sentido. Eu vou continuar nessa vida bandida até você voltar. Agora sim, eu tô aqui com o Henrique Juliano, esse fenômeno da música sertaneja. E a gente tá num cenário maravilhoso que tem toda uma história dentro do Parque Peão de Barretos. A história do Barretão tá aqui nesse cenário maravilhoso. Tudo edificado, né? Prazer, satisfação. Depois que nós andou a cavalo ali, corremos um risco danado, você sabe. Oh, né? Os cavalos prata, tá. Danado, né? Tudo bem com vocês? Tudo ótimo, graças a Deus. Melhor agora aqui nesse lugar, majestoso. Né? Que bacana. Lindo. Maravilhoso, né? A gente agora com o programa Arena Barretão, a gente quer mostrar, expor mais Barretos pro Brasil, para você que não conhece o Barretos, quer vir ver, conhecer essa casa do rodeio do mundo, que é a maior casa do rodeio do mundo. Você pode ir nos Estados Unidos, você pode ir no Canadá, você pode ir em qualquer lugar na Europa, você nunca vai encontrar uma arena como essa. Eu conheço já os rodeios quase do mundo inteiro. É uma coisa. O Gert Brooks vai vir aqui, ele é a segunda vez, ele vai cantar. Depois aqui. De 13 anos, né? E tem matéria dele que ele nunca cantou para tanta gente com chapéu assim. São 60 mil pessoas dentro da arena com chapéu na cabeça. Então, agora imagina vocês que saíram de Tocantins, né? Isso recentemente. Né? Vieram aqui dentro. O Jerominho, o pessoal, os independentes, deram a oportunidade de vocês virem aqui cantar aqui. E hoje é essa satisfação. Eu acho que para vocês é emocionante. Demais. Nesse mês de agosto, vocês cantar aqui dentro da Barretos. Ainda mais numa data tão importante, né? Comemorando 60 anos. Então vai marcar mais ainda, marca mais ainda para nós. Não só como artistas, né? Mas como seres humanos também. Como pessoas, né, Juliano? Normais, assim, fora da música. Como você disse, mesmo a gente está explicando isso aqui hoje, né? A grandeza dessa festa do Peão de Barretos, poder ter Henrique e Juliano aqui, uma dupla tocantinense, né, Juliano? Que, querendo ou não, tem pouco tempo aqui. Pra mim, eu já chorei várias vezes aqui. Rapaz. Já emocionei muitas vezes aqui. Vai ser muito importante, como foi muito importante pra gente o ano passado aqui, né, Juliano, na Arena. Primeira vez que a gente conheceu a cidade também, que acabou nem entrando aqui dentro do parque. A gente tem uma história, né, com Barretos desde a nossa primeira vinda na cidade, né, pra até chegar nesse ano de embaixador. O ano passado foi muito importante pra gente e com certeza o show de lá refletiu
tão bem que hoje estamos aqui recebendo esse título, né, Juliano? Com esse título grandioso que é seus embaixadores. Assim. Recebendo e cantando já um sucesso pra nós aí. Vamos lá, o caboclo tá mexendo no celular, o sanfoneiro, falando com a namorada. Sorte aí, Henrique e Juliano! A galera vai ouvir aqui. É isso aí, vambora! Ai, tô valendo nada, bicho. A minha carne é fraca, nossa, assim você acaba me matando. Você nem faz ideia do que eu tô imaginando. Que bacana, esse foi do... Esse foi o do nosso primeiro DVD, o Ao Vivo em Palmas. Em Palmas? Isso daqui mostrou a gente pro Brasil inteiro. Que bacana, né? Que sucesso. Cartão de visita. Né? Aí vem a explosão total que foi esse início. Foi esse, foi, na verdade, esse, todo esse sucesso que a gente tem vivido diariamente. Se deu a partir do segundo DVD, né, que foi o DVD gravado em Brasília, Henrique Juliano ao vivo em Brasília. Gravamos no estádio Mané Garrincha, inclusive. Nossa, no estádio lá? Olha que foi bacana. Foi incrível. Maravilhoso. Que ficou marcado nas nossas... Vocês mostram um pouquinho do DVD de Brasília pra nós aqui. Põe aí pra galera ver, se curtir um pouquinho. Arena Baetão. Foi tão difícil suportar a dor de ouvir o seu adeus, seu adeus. De vocês receber esse título, né, de embaixadores da festa de Peão de Barreiras. A gente tá, até agora acho que ainda a ficha não caiu, né, Juliano? E a gente meio que não ligou o tamanho do Henrique e Juliano e o tamanho, né, maior ainda que é a festa de Peão de Barreiras. Né? A gente se sente, lógico, muito lisonjeado, muito privilegiado, prestigiado também por todo o pessoal dos Independentes, o nosso parceiro Bodinho, Jerominho também, só tem que agradecer realmente. Marcelo Muto, Odair, pessoal. Durante muitos anos foi o nosso sonho conhecer a festa de Peão de Barreiras e às vezes a gente não tinha condição de estar vindo, sair lá do Tocantins. O nosso pai, sonho do nosso pai é trazer a gente aqui, era prazer. Um dia a gente até chegou aqui na porta aqui, rapaz, não conseguiu entrar. Nosso pai. Manda um abraço, seu pai. Ô, seu Edson Reis. Ô, seu Edson, aquele abraço. Agora a próxima vez que o senhor vai vir no show aqui com os meninos cantando na arena lotada, o senhor vem aqui porque nós vamos tomar uma junto. Nossa, ele gosta, viu? Abração, pessoal de Tocantins. Isso aí. Abração. Olha, a gente está muito feliz, era muito esperado isso aqui. Então nós vamos contar, aproveitando que vocês estão aqui, a gente vai mostrar um pouquinho da história de Barreto para vocês. Claro. Ali nós temos a estátua do bandido. Do Ouro Bandido, né? Que é uma história da festa do Peão. Você já teve oportunidade de ver pela televisão, ou visto aqui? É o tipo televisão, é o que o Juliano estava falando, que nessa época a gente vidrado com o sucesso da novela América, né, Juliano? Tião e Gino, e Carreirinha, e todo mundo. Galera. Boi Bandido. Então, realmente, esse touro aí realmente fez muito pela história de Barretos, contribuiu muito, né? A novela também acabou divulgando essa cultura do rodeio. Exatamente. O pessoal teve mais conhecimento, né? Exatamente. E aqui está o memorial do rodeio, que conta toda a história do rodeio da festa de Peão de Barretos. Está tudo ali dentro. Depois vocês vão ter a oportunidade, vamos lá, de mostrar a história desses 60 anos de Barretos. É fantástico, né? Imagina. Ali nós temos do lado esquerdo lá o Cavaleiro das Américas, que é o Felipe, que tem uma história também recente. Veio, né, do Canadá para o Brasil montado a cavalo. Nós custou sair ali da Roseta, que você imagina. Aí os cavalos brabos da nada. A bunda, rapaz, do Felipe, como é que não ia estar? Os cavalos brabos demais também, esses aí, né, cara? Trabalho demais pra gente amansar eles. Aqui nós temos. Aqui também, Henrique e Juliano, a gente tem aqui 100 anos do Oscar Niemeyer. O pessoal andou 813 quilômetros a cavalo. Saiu lá de Minas Gerais e veio pra cá pro Parque do Peão. Fiz isso uma vez, rapaz. Você já fez isso aí? Fiz. De cavalgada? Aí eu acordei. Bom, então a gente tem toda uma história aqui dentro. Vamos agora pro sucessão. Vamos embora. Bora. Henrique e Juliana, quebrando tudo aqui no Arena Barretão. Não sabe aquela menina sentada ali, com um olhar desconfiado, tão inocente. Eu já fui doente naquela mulher. Eu sei que agora ela deve estar olhando de lado, tão sem graça, vendo o presente e o passado, conversando de um assunto, ela já sabe qual é. Isso é meu único aviso. Se ela quis ficar contigo, faça ela feliz, faça ela feliz. Cuidado.
Ô, Gerônimo, tá bom. Rodinho, beleza. Rodinho, meu querido. Esse é o Jerônimo, meu moço. Aqui, ó. Que bacana. Fantástico aqui, ó. Gente, vamos registrar esse momento tão importante no nosso programa, aqui no Arena Barretão, porque são dois merecedores, né, Valnel, Jerônimo? Nossos embaixadores esse ano e prazer receber vocês aqui em Barretos. Obrigado demais, é uma honra pra gente. Obrigado, Bodinho, Jeromim, todos os independentes, a música também. É, que Deus abençoe vocês, gente. Isso aqui pra gente não, realmente não tem nada que pague. Veio pra coroar realmente um trabalho que a gente vem se dedicando diariamente. Obrigado. Obrigado. Mas vocês levem o nome de Barretos pra todo canto do mundo, né? Pode deixar. Vocês são vocês, né? E tem muita gente aqui, mano. Uma salva de palmas pro Henrique e Julião. Um Brasil de audiência. Deus quiser. Mas eu tô aqui com um amigo meu, que é o Marcinho Costa. É um cara que já tá na música sertaneja há muitos anos, né? Ele que é um cara que põe nós nas festas. Ele que põe. Faz os eventos, promove os eventos. E você tá bom, Marcinho? Bem, parabéns a vocês aí por esse programa maravilhoso. Você é um cara das antigas, amigo nosso aí. Um abraço a todos. Sucesso, viu? Sucesso pra nós todos. Como é que tá a festa aiada aí? Tá moendo? Tá bom, tá bom. O ano aí tá voltando, tá ficando legal. O nosso meio não para, o sertanejo não para, o sertanejo é aquela força de sempre, né? A gente é forte demais a conta, é com Deus conosco, primeiro tudo lugar. Vai dar certo. É isso aí. Falei aqui com o Marcinho Costa. Bota sempre aqui, viu? Vambora. Eu gosto de falar demais, canta pra nós. Vambora. Uma Goiânia, vambora, pra nós ir embora, hein? Vambora. Segura, carreira capataz. Noite carro está rugindo, parecendo fera. Voando baixo pela pista da Via Anhanguera. Já estou vendo ao longe a linda e doce ribeira, toda iluminada, feito um céu no chão, a noite azulada de uma primavera. A saudade já não cabe no meu coração, grudada como faz a estrada aos pneus no chão. Uberaba, Uberlândia, Uberaba e Uberlândia já deixei pra trás. Em Tumbiara entrando em Goiás, quase que eu decolo feito um avião. Nós tudo agradecendo você, Carreira Capataz. Obrigado. Vocês dois, essa dupla maravilhosa que tá arrebentando por todo o Brasil. Obrigadíssimo. Que esse CD novão aí, ó, que vai fazer muito sucesso na graça do nosso Senhor Jesus Cristo. Obrigado a você, tá bom? A galera da Rede Vida. Obrigado, irmão. O Jeromim também, rapaz. Isso. Né? O Bodinho, Neto da Rede Vida. O Neto, um abraço a vocês, viu? A galera dos independentes. Muito obrigado pela presença. Volte sempre que a casa é sua. Gente. Casa é de vocês, viu? Valeu, Juliano. Carreira, tá bom? Nós é parceiro. Nós que agradecemos. Agradecer vocês de coração. Ataíde Alexandre. Obrigado, Juliano. Juliano, obrigado. Eu acho que nós conseguimos, através dessa simplicidade de cada um que está aqui, produção, direção, Rede Vida, abrir um programa com chave de ouro. Muito obrigado. Parabenizando toda a sua produção por essa energia maravilhosa que está proporcionando nesse programa maravilhoso, tá? Obrigado. E na graça de Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, né, por esse primeiro programa aqui, o Arena Barretão, quero agradecer vocês pela audiência. Obrigado a todos vocês que participaram e que continuam assistindo nosso programa, tá bom? Muito obrigado. Até o próximo programa, hein, moçada? Que esse programa, tem certeza absoluta, que vai dar o que falar no nosso país. Ah, isso é mais Arena que, né? Barretão, é isso aí, aquele abraço. Valeu, moçada. Valeu. Não deu pra segurar.